Jogou o Grand Prix no ano passado. A mala da seleção está aí sacando. Roberta. Monique. Que pancada da Monique na Mara, hein? Que pancada! E a Mara tem um astral, porque é a segunda bolada que ela leva no rosto. Tá brincando com os companheiros, eu não sei o que diz. De novo! Que legal, que legal. A Monique ia pedir desculpa, a Mara fez graça. Tudo levando na boa, né? Olha a bola da Monique. Esse tipo de postura faz tudo valer a pena no esporte, né, Rogério?